Impressionante, impressionante, inacreditável. Carro do lixo afunda em vazamento da Casal aqui. Bairro Primavera na Piraca Lagoas. Pense no buraco da Casal. Vazamento está desperdiçando muita água aqui. A parte ali está muito triste. Que faz a coleta do lixo. Agora aguardando a chegada do lixo para retirar o carro do lixo que presta serviço para Arapiraca. Pense no desperdício de água. Oh, meu Deus!